Benfica tinha ganho na semana anterior ao Futebol Clube do Porto por 2-0 na Zante da Luz. Um Benfica que depois da vitória nas Antas estava naturalmente moralizado e era o grande candidato então ao título. Aqui estão os jogadores encarnados momentos antes de entrar em campo. Uma formação que contava lá na frente com César Brito, Pacheco e Rui Águas. Uma formação também eminentemente ofensiva, bem saudada pelo público, que antes por completo do Estádio da Luz, repare-se na assistência nesta partida disputada a 5 de maio de 1991. O estádio A Cunha, coisa que dificilmente se verifica hoje. Aí está, uma magnífica panorâmica agora do estádio. O banco do Benfica com Silvino, Paulo Madeira, Isaías, José Carlos e Magnussen. O ex-bibota do Futebol Clube do Porto, Bota de Ouro, que trocou o seu... Mas o Sporting também, naturalmente, a optar mais por um futebol de contenção, já que jogava no terreno do opositor. E início do encontro. Um jogo algo morno nestes minutos iniciais, com as equipas ainda a jogarem muito longe das respectivas balizas. Agora Samuel a tentar ali dinamizar o jogo de ataque da sua equipa. Aí Pacheco consegue ali o centro, cabeceamento, mas agora passar a frente à barra da baliza guarda de Ivkovic. Primeiro lance agora de perigo. Mas não é muito, muito difícil para a equipa leonina ultrapassar o último reduto contrário. De resto também o Sporting aposta em lances de caráter individual. Eu fico à procura mais um jogo de tabelinha, outros jogadores que se desmarcam. Para o lançamento, atenção, remata logo primeiro e cá está Ivkovic muito bem a opor-se. E isso projetou a formação encarnada para o título. E o Sporting podia aqui muito bem contrariar, já como tinha feito em 1986, quando foi ganhar à Luz. Embora tivesse havido algumas interrupções, pequenas lesões dos jogadores, início do segundo tempo, a jogar muito recuado, a jogar muito sobre o seu meio campo e a criar apenas uma ou outra lança. Aqui está o Benfica agora a criar um lance muito perigo, talvez um lance mais perigoso em todo o jogo. César Brito ali a aparecer na cara de Ivkovic, tentar o chão. Balakov a dar curto para o seu companheiro, agora ao centro, mas agora um remate, com a bola ali a aparecer à disposição de... E agora vai entrar Magnussen para o Benfica. Finalmente a resposta do Benfica. Entra Samuel, combinar com César Brito. Mas ali entrepôs-se muito bem Balakov. E está Balakov sempre um perigo. A meter lá no meio. Muito bem, atenção para ser o golo. E o golo do Sporting. É o golo de Litos. É um bom trabalho de Balakov. Afinal, e agora vai entrar Isaías. Mais outro jogador. E sai Sousa. Cá está. 4 minutos e meio para o final. É um toque de Oceano. A bola ainda a soar para Magnussen, mas já a bola afastada pela defensiva do Sporting. Sporting a perder alguma clarividência perante esta pressão do Benfica. Mais uma bola levantada. E muita confusão. Remata agora. Atenção, é golo do Benfica. Ali um jogador que protesta, mas não é golo do Benfica, é golo de Isaías. Depois de uma insistência, a bola não foi afastada devidamente. E no ressalto, Isaías apareceu e com aquele sentido de oportunidade que sempre se lhe reconheceu. Cá está. Aqui, confusão, a bola a não ser afastada. Depois, mais
um assalto, alguns falhanços e depois aparecer Isaías a atirar para o fundo da baliza. A repetição mais uma vez do lance. Aqui está. A bola iria para fora talvez, mas há um jogador do Sporting que coloca a bola em jogo. E depois Isaías a aparecer e a fazer um 1-1. Dividendos, mas a verdade é que a equipa do Sporting acusou bastante esta pressão do Benfica e não demorou muito para que a formação encarnada chegasse à situação de igualdade. O Benfica ainda a insistir em busca do gol da vitória. Atenção, perigo. E agora ali um lance muito duvidoso. Vítor Correia, vamos ver o que ele irá decidir depois desta entrada sobre Isaías, que protesta. Ele tentava ali internar-se. Olha, ali um amorti de Magnussen, tenta Isaías escapar-se ao adversário e é derrubado, mas antes da área, portanto, livre. Muito perigoso a favorecer a equipa encarnada. Mais uma vez, o lance. Bom trabalho de Magnussen a deixar para Isaías, que depois é atropelado por Luciano. E que permitiu que o Benfica chegasse ao gol. 48 minutos e meio, 3 minutos e meio para além da hora. E final do jogo, 1-1, o marcador no Estádio da Luz.